Salve, salve, rapaziada, o colecionador na área. E esse vídeo aqui eu vou responder duas coisas que ficaram meio que controversas no meu vídeo, né? Controversas não, ficou de ponta cabeça mesmo e a galera tava detonando eu nos grupos aí. Mas é legal que isso acontece porque tá dando certo, né? Quando a gente começa a incomodar alguém, né? E as pessoas, elas sempre procuram alguma falha em você, né? E continua tentando, pai, uma hora vocês acham, né? Mas eu falei numa frase minha aqui que era errado você abraçar Deus e o mundo, né? Então vamos dar uma conferida nessa frase e eu vou falar um pouquinho sobre os dois últimos vídeos de depressão que eu falei, né? E aí, ó, a gente tira aqui, vamos mostrar aqui pra vocês, ó, a frase é essa aqui, ó. Dica número 2, foco. Você precisa ter foco naquilo que você coleciona. Abraçar Deus e o mundo na hora do colecionismo é uma das piores coisas. Por quê? Essa frase, abraçar Deus e o mundo na hora do colecionismo, é uma das piores coisas, né? Então meio que a galera meio que metaforizou aí de uma forma que eu fiz pouco caso de Deus, né? Talvez eu me expressei da maneira errada, né? Talvez não foi as duas frases certas ali, né? Deus e o mundo. Mas eu tô em paz com Deus, né? Então vocês querem me criticar só por causa disso? Não perde seu tempo não, pai. Eu tô em paz com Deus, né? Sobre o vídeo, né, antes de eu falar sobre os vídeos de depressão, eu peço para você se inscrever no canal, mas deixa o seu like, não esquece o like não, porque o algoritmo entende que o vídeo é bom na hora que você deixa o like, então essa é a hora que você ajuda nós aí. Sobre os vídeos de depressão, né, primeiro, eu não sou psicólogo, segundo, eu não falei que o videogame, ele salva as pessoas da depressão, né, invista no videogame que isso vai te ajudar na depressão, em nenhum momento. Depressão, cada caso é um caso, tá? E isso tem que ser tratado com um profissional da área. Então, se você sofre de depressão, procura um profissional da área, né? Procura pessoas que possam te ajudar, né? Não sei se você é uma pessoa religiosa, né? Mas procura uma igreja, né? Procura buscar Deus, né? Que vai dar certo. Se você não acredita em Deus, não tem problema, procura um profissional da área, que ele também vai te orientar, vai te mostrar um caminho para você não se sentir na depressão. Em nenhum momento eu quero afirmar que o videogame, ele é a solução para quem tá na depressão. O videogame, ele ajudou e ajuda muitas pessoas que estão com depressão, né? De ontem para hoje eu recebi umas 4, 5 mensagens de pessoas que já quiseram se matar e o videogame ajudou, né, de alguma forma. Nos comentários dos últimos vídeos, as pessoas falaram as suas experiências, né? Como foi que o videogame ajudou cada uma delas. E isso é importante, porque o videogame, ele tá aqui para ajudar a somar, tá? Não para substituir a função profissional de alguém. Então, se tem uma pessoa qualificada nessa área, né, eu recomendo você buscar ela, né? Procura a sua própria autoajuda, né? O videogame, ele ajuda em partes até um certo momento, mas se você não tá bem psicologicamente, né, eu não sou a melhor pessoa para te ajudar. Eu só apenas relato as minhas experiências como digital influencer, porque eu recebo muita mensagem de pessoas assim, né, e o tema do vídeo era esse. Então, eu acho que a gente gosta de ser bem transparente aqui no canal, de falar sobre as realidades que estão acontecendo, né? Então, depressão, ela existe, tá? Videogame ajudou muita gente com depressão, isso é um fato, né? E eu quero saber a sua opinião a respeito desse assunto, né? E recomendo, se você tem um problema de depressão, procura buscar um profissional, procura buscar ajuda, procura pedir ajuda para Deus, que Deus vai te abençoar, tá? Eu vou deixar aqui, ó, os últimos vídeos do canal referente a esses temas que eu falei, tá? Põe a sua opinião no comentário. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo.